E uma performance que discute a condição humana. A artista visual mineira Nelly Azevedo montou a instalação Estado de Suspensão em frente ao Teatro Municipal, um dos principais pontos turísticos de São Paulo na última semana. Nossa equipe acompanhou o processo e também esteve no ateliê da artista. Vamos ver. A imponência do prédio do Teatro Municipal, construído há mais de 100 anos e um dos símbolos da capital paulista, é contraposta à delicadeza das esculturas que desaparecem em pouco mais de uma hora. Cerca de 1000 figuras de homens e mulheres suspensas no ar, num estado transitório entre o chão e o topo da estrutura metálica. Aos poucos, elas começam a derreter. Aqui, o tempo é determinante, na arte que imita a vida e que lembra a fragilidade da própria existência humana. Tem uma questão também ligada à atenção ao ambiente, que a gente que pode desaparecer do planeta, não o planeta que vai desaparecer. A gente tem essa ameaça real. São várias leituras possíveis. A obra ela é aberta e as leituras estão aí, a gente recebe. Sem dúvida, a coisa da impermanência, né? Porque tudo é muito rápido. Mas o que eu acho incrível é essa coisa também de que muitas pessoas estão participando dessa performance. Me remeteu à fragilidade do humano, pode ser também a questão do aquecimento global. É algo muito interessante. Eu estava passando, voltando do trabalho e me chamou a atenção. Eu parei para filmar. As coisas estão ficando difíceis, né? As pessoas estão se desfazendo, na verdade. O tempo de exibição da obra foi curto, mas a montagem começou 2 semanas antes e contou com cerca de 15 pessoas na produção. Nelly compara a brevidade da instalação com o que acontece no teatro, na dança e na música. Você ensaia por 8 horas por dia para tocar um instrumento, se apresenta na orquestra e foi. Eu acho que nesse trabalho com gelo eu fiquei contente porque eu consegui atingir o tempo e o espaço, a temporalidade do som e o espaço das esculturas. Então, modificou mesmo minha vida, né? Porque a gente não fica impune quando trabalha com uma matéria. A matéria te ensina muito, qualquer matéria. A artista recebeu a equipe da TV Brasil no ateliê onde cria suas obras. Ela mostrou os moldes que são preenchidos com água e um fio de nylon e depois vão para o freezer. Ela trabalha com obras suspensas desde o final da década de 90, mas antes usava outros materiais. O Michelangelo dizia que o artista não pinta senão ele mesmo. Acho que a gente tem uma questão que vai se desdobrando, né? Tem um esgarçamento nas esculturas de ferro. Quando eu chego no gelo, eu olho e falo, olha, isso tem a ver com esse alongamento das esculturas que já estavam lá. À medida que você vai criando a obra e olha para trás, você fala, nossa, tudo já estava embrionário. Você vai desdobrando a mesma questão. O gelo apareceu como um suporte poético para a pesquisa que a artista fazia no começo dos anos 2000, no projeto Monumento Mínimo, que já foi apresentado em mais de 20 cidades pelo mundo. O monumento que é grande, eu fiz um bem pequeno. O monumento que homenageia uma pessoa, eu fiz um para homenagear os anônimos. E por fim, o monumento que é feito para a eternidade, eu fiz um para desaparecer. Na verdade, é um anti-monumento. E o gelo chegou como a última contraposição, né? Eu já tinha quebrado a escala, a identidade. Fiquei 2 anos pesquisando materiais, então eu usei muitos materiais. O gelo em si é uma matéria fria, mas ao derreter como forma humana, ele fica quente, né? Ele tem uma coisa de emocionar. As pessoas não veem como frio, veem como quente. O fato de mudar de estado rapidamente também te mostra que é tudo um ciclo, né? Não tem morte em si. O estado está sólido, derrete, volta. Deu muito para pensar. Eu acho que tem essa prática do desaparecimento, de fazer e a coisa ir embora. A fluidez do gelo ajudou Nelly a entender melhor o fluxo da vida e a consciência da mortalidade. A civilização ocidental, com o crescimento do capitalismo, morto ele não produz riqueza. Então a questão da morte ela vai sendo abafada e afastada da vida. Só que a gente continua sendo mortal. E essa lembrança da mortalidade faz muito bem para a vida. A gente tem um caminho para cumprir e depois a coisa tem um fim, né? E acho que a morte até nos salva de uma eternidade, uma velhice entediante, mas essa questão foi muito, eu estudei bastante e me ensinou muito, o gelo me ensinou muito, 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 muito.